Salve galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Kron e hoje pessoal estamos aqui em mais um vídeo de mod, né? E o mod de hoje é o carro mod, né? Esse mod, como vocês já podem perceber, é um carro, é um mod de carro, né? Esse mod vai adicionar, quer dizer, daqui é como se fosse uma pessoa, né? Não sei porquê. É, na verdade não é uma pessoa. Vai adicionar esses caminhãozinho aqui. Pra você tá pegando ele, vai ter que já usar essa key. Que você vai clicar aqui no botão. Aqui, você vai ter que colocar gasolina, que é esse daqui. Pra você tá funcionando ele, você vai clicar aqui de volta. Aí, vai tá funcionando. Aí, peraí. Pra me parar, acho que eu tenho que fazer isso. Não, pra me parar, eu tenho que sair. Pra me parar. Merda, eu tenho que... Aí, pra me parar, tem que fazer isso. E tem um Red Hard. Que você vai. Tem que fazer. É, fazer a mesma coisa. Tem o trator. Tem o avião. Tem o tanque. Tem esse daqui. Que eu não sei o nome. E só. Vou quebrar eles aqui. Não vai virar um mob. Um de cada vez. Já mostrei um, na verdade. Então vou mostrar mais um. Quebra o tanque, quebra esse avião. Pronto. O segundo que eu vou mostrar vai ser o car. Vamos entrar nele. Vamos colocar a gasolina e vamos sair andando. Ah tá, esqueci de ligar. Sai atropelando todo mundo, ver se dá, calma. É, não dá pra atropelar direito, mas esse é o mod. Então pera aí, vamos sair. Vamos para o avião, que é o biplane. Um simples, né? Então vamos ligar. Ó, como vocês aqui, opa, negócio errado. Vocês podem ver, ele até voa. Vamos dar uma pousada aqui, calma. Não vai, pousamos. Aí pra você sair, você aperta aqui. Aí tem... Oh, bosta. Você vem aqui. Vamos agora para o próximo, que é o tanque. Pra você entrar nele, você entra com a chave, coloca a gasolina. Aperta pra baixo. E ele está ligado. Você também consegue atirar com o tanque, ó. E atira TNT. Bem louco, vou chegar perto aqui. Eita, pega. Você pode atirar o tanto TNT que quiser, ou não. Né, limite, por causa que eu tô no criativo, então não deve ter, né? Mas vamos sair dele aqui. Quebra ele já. Vamos para o próximo e último que adiciona aqui. O último é esse avião de guerra. Vamos entrar. Avião de guerra com os outros é como se fosse aquele drop. Boa. Como assim? Que boa. Meu. Fire. O que ele dropa, velho? Ah tá, ele dropa TNT, boa. Ai, meu negócio travou. Vamos dropar TNT aqui no ar. Vamos atirar. A gente pode fazer bastante coisa com isso. Mas pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Pra você que não sabe. Eita. Pra você que não sabe como é que adiciona mod, page mod p script, vai clicar aqui, você vai vir importar em local storage e vai onde está o seu mod, né? Caso o meu tá lá no negócio que eu coloquei. E para você colocar textura, você vai vir launcher option textura, vai select e vai escolher a pasta onde colocar, quer dizer, selecionar a pasta onde está o seu mod. Mas pessoal, esse foi o mod, né? Se você gostou do vídeo, não deixe de avaliar. Pra você não tá perdendo nenhum vídeo do canal, vai lá no Twitter, me segue, que eu sempre vou estar postando, né? Pessoal, agora eu coloquei. Todo dia vai estar saindo. Peraí, até eu esqueci. Às 2, não. Às 2, às 4 e às 6 horas da tarde, né? Sempre vai estar saindo vídeo assim, ou não. Acho que eu vou mudar. Vai ser das... meio-dia aí, 1, 2, 3, 4,
Aí às 4 horas também vai sair. 4, 5, 6. Aí às 7 vai sair mais um vídeo, né? Vai ser assim, então. Vai ser às meio-dia, 4 horas e 7 horas da noite, né? Vai estar saindo vídeo aí pra vocês. Então, falo pra vocês. Até a próxima. Tchau. Não deixe de favoritar. Oh, deixe seu favorito e seu gostei. Tchau.